Fala galera, estamos aqui com mais um vídeo. A gente acabou de sair do Ford Ka, mostra o Ford Ka ali, ó. Tá bonitinho o meu carro. Dá pra mais ou menos Acabamos de sair de lá e viemos pra cá pra gravar um vídeo do Argo. Provavelmente, eu não sei se eu posto tudo nessa semana, não sei o que eu vou fazer, porque semana que vem tem vídeo aí pra sair. Mas a gente veio pra cá pra quê? Pra gravar agora um vídeo mostrando o som do Argo, entendeu? Em comparação. A gente vai colocar aqui, já coloquei até a música, deixou no jeito aí, o golfinho mexeu, porque eu não tô muito... Já deixou tudo no máximo ele aí? Deixou no talo. E aí olha o somzeiro aí, vamos colocar. Mas antes de colocar, deixa seu like, compartilha e se inscreve no canal. Vamos chegar aos 1000 inscritos, meus parceiros. Eu quero monetizar, eu quero ganhar din-din. Vamos lá, dá um play aí, golfinho. A gente colocou tudo no talo aí, pra ver qual é que é. A gente já ouviu, né? Já fez um teste antes. Ó, tá tudo no talo. Tudo no máximo. Tudo no máximo. Não sei se dá pra vocês perceberem aí no vídeo, mas não tem comparação. É muito mais baixo do que no Ford Ka. O Ford Ka é uma sonzeira danada. Aqui é tipo, você vê que é bom o som, mas não é tão forte. É tipo, é um som casual mesmo, entendeu? É um negócio que tipo, vou ouvir uma musiquinha baixa, se você quiser um somzão, você vai ter que colocar no carro. Entendeu? É isso. Vamos ouvir mais um pouco aí. Mexer um pouco aqui. Ó, se você mexer, ele tem todas as funções, dá pra mexer legal no som. Tem a caixinha dele aqui. Deixa eu ver se dá pra mostrar aí, ó. A caixa é aqui, ó. A caixa é aí. Aqui também tem outra. Ali atrás tem outra. Ó o nosso parceiro Serginho. Ô Serginho, mostra a cara dele aí. Dá um salve aí, meu parceiro. Salve pra você, gente. Tá aí, a gente vai gravar o gol dele, tem um golzinho. Tem aqui, ó, tem aqui em cima também. Na parte de trás aí, tem uma perguntinha aí, ó. Tá aí. Agora vamos trocar um pouco a música. Legal, mas não. Em questão de comparação, não dá pra comparar. Mas o som não é ruim, não. E também não distorce, né? É, não distorce. Tá tudo no máximo e não tem distorção de som. O som não distorce. Não chia. Realmente não chia. Agora vamos colocar outra aqui. E as mesmas músicas que a gente colocou no Ford Ka, a gente está colocando aqui para ter uma comparação. Se vocês quiserem, eu vou deixar o gift card aqui para vocês verem o vídeo e comparar, né? Para relembrar. Nossa, andando ali, ó. Ó, o som é bom, tem uma pegada. Você sente É bater. bom o som. É que a gente é que a gente acabou de sair do Ford Ka e tá comparando, entendeu? E a diferença é alta. É um som bom, mas não tão forte, né? A diferença dos dois é alta, mas se eu tivesse sentado no Argo, tá, mano, o som é top. Entendeu? O pior é que a gente tá comparando. Vou colocar outra música aqui. Coloquei essa? Acho que é a primeira, né? Foram 3 músicas já. Foi a primeira, essa daí. Essa daqui é a saideira, hein, gente? Ó, tem um somzinho legal, top. Mas não dá pra comparar. Realmente é bem mais baixo que o Ford Ka, mas é um som bom. Se você não entrar em nenhum e Entrar só nesse, você acha um som. Você acha um som legal. Beleza? É isso, galera. Acho que não tem nenhum vídeo no YouTube mostrando o som do Ford Ka ou do Argo. Então, gente, só dá like e compartilha. Ajuda nós. No canal. Firmeza? É nóis. Valeu. Nóis. Dá um salve aí, Serginho, no final. Salve. Se inscreva no canal dele aí. Ative o sininho pra receber notificação. E é isso, rapaziada. Bora monetizar o meu cunhado aí, gente. É nóis. É nóis. Falou.